R$ 24,6 milhões e 600 mil reais foram liberados para o serviço de atendimento móvel de urgência, o SAMU 192. Os recursos do Fundo Nacional de Saúde serão pagos em parcela única. 16 estados vão ser atendidos. O SAMU 192 é um serviço pré-hospitalar que atende as vítimas o mais rápido possível.